Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Olha só quantos aviões que tem pro Tom fazer muitas viagens. E ó, estamos na terceira ilha, Luísa. Não é fantástico? É! Ó, muitas coisas. Moedinha, pouca moeda, não é mesmo? Metrópole, já temos essa carta. Vamos voar bastante pra gente conseguir muitas coisas, minha filha. Posso fazer alguma coisa também? Claro, você pode apertar aqui, ó. Vai lá, abre. Bora ver como é nosso prêmio. Ai, tomara de dinheiro, muito dinheiro. Ai, só 10 moedas. 5 estrelinhas. Sushi. Sushi ainda não foi. Cidade cibernética, esse não. Mais uma vez. Só falta a cidade do pirulito, né? É. Gente, eu quero ver o que tem no final. Deixa eu ver o que tem no final. 10 moedinhas, pelo menos. 25. Ai, tomara que seja alguma coisa legal. Tapete, ai, a gente já tem. Tudo repetido. Vai, dedinho. Ah, é. Tem que botar na caixinha. Gente, tinha esquecido. Vai. 20 moedas. Oh. Bastante também, que legal. Máscara do poder? Que máscara máximo. Do poder! Bora usar no Tom? Claro! Testar. Selecionar. Gente, mas... Depois a gente muda o resto do figurino dele. Se a mamãe tirar o capacete, ele vai ficar igual um super-herói de verdade. Vai, mas depois a gente tira. Gente, eu escolhi do castelo, que é de princesa. Bora ver qual vai ser aqui. Vaso de barro. Din, din, din. Que doido. Testar? Bora lá. Não é aqui, olha. Gostei. É. Gente, bora... Aproveitar e dar comida pra gente, ele. Gente, eu... Vitamina. Gente, eu vou dar o sushi pra ele porque agora eu vou fazer um suco. Ficou uma delícia a cenoura com laranja. Bora lá. Uma delícia. Uau! Como é que ele trocou de roupa sem a gente nem fazer nada? 30 anos, Luísa. Olha como é que ele cresceu. 30 anos não, né? Fase 30. Olha. Fase 30! Ele tava aqui, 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 aqui. Ai, Jesus. Ganhamos 1000 aviãozinhos. Meu Deus. E abriu! Que dá conseguir fazer nessa uma carta alguma coisa diferente assim. Carpete de doce. Gente, tô muito animada. Gente, não consigo parar de... Selecionamos. Tá muito doido esse banheiro, hein? O que tá pra fazer no banheiro? Tomar banho? Não. Acho que sim, tá faltando alguma coisa no banheiro aqui. Não deu um banho nele. Xixizinho básico. Fecha essa porta, coitado. Ele tem um pouco de privacidade. Já saiu. Dá um banhozinho? Não precisa. Já dei. Não tem... Só tô bom. Meu Deus, que coisa horrível. Olha, ele tá querendo mais comida.
vou dar alguma comidinha pra ele, né? Uhum. Ah, esse aqui é a cor. Não, dá pra ficar gastando sua comida com bichinho, não. Dá pro Tom. Agora a gente podia ir no guarda-roupa trocar alguma roupa dele, né? Gente, só vou em um lugar. Você vai. É muito legal isso, olha. Vou pegar o fantoche. Oi! É. Gente, olha, eu vou mostrar os. Olha, esse do eco. É fantoche com eco. Fantoche listrado. Fantoche invertido. Fantoche caveira. Fantoche assustador. Eu já falei. De novo. Agora vamos tirar esse capacete dele e ver se tem alguma coisa de super-herói. Remove esse capacete. Uau, vamos tirar fotos? Sim. Inicia aí. Avalia aí, vai. Qual dos dois você acha mais bonito? E esse, qual dos dois? E esse? E esse? Será que o nosso ganhou? Perdeu! E ele tá tão bonito! Puxa vida! Que triste! Gente! Você quer pintar o robozinho que fica no quadro lá? Sim! Tá bom. Mas foi a primeira e depois essa aí, depois tem que ser esta, né? Vai, tem alguma coisa bem legal. A bolo de chocolate. Gente, tá dando água na boca aqui pra mim. Agora vamos lá, que ele quer brincar. Ah, não, você tem que pintar aqui. Pinta lá. O robô já pintamos uma vez há muito tempo atrás. Olha, helicóptero. Ai, que bonito esse dos balões. E esse? Grátis. Grátis. Bora lá, gente. Olha só, mamãe. Vou pintar esse daqui de verde. Tá. Rosa. Tá. Esse é meio estranho, uma pessoa com. Ah, achei bonito. É, bonito. Vermelho a boca? Tem vermelho aqui, ó. Ah, é, esqueci. É só clicar. Mano, vermelho meio marrom, né? Mas tudo bem. Narizinho bonito. Agora tá na hora de eu escolher. E a caixa vai ser de que cor? Desta. É tudo colorido? Vai. Ixi. Pera aí, ó. Volta aqui pra poder apagar. Ah, mais bonito essa vermelho. Olha que lindo! Rodar o talhado. Mãe, pode sair qualquer cor, tá? É. E o fundo aqui? Vai ser de que cor? E o fundo agora? Nossa, vai ficar muito chique com essa cor de purpurina, né? É. Pronto. Excelente. Eu acho que o Tom vai adorar. Dá o ok. Chique. Olha como é que ficou bem colorido ali atrás. Adorei. De novo, a mesma roupa. Olha, ele quer desenhar. Ih, mas tá sem nada. Tem que usar as duas mãos. Tem que ficar aqui dentro. Sei disso. Mas tá muito ruim, garota. Ih, explodiu. Vai. Viu, gruda? Ai, não consigo, gente. Vou escolher outro jogo. Eu acho que tá mandando fazer igualzinho esse daqui, ó. Não, olha. Esse pra colocar esse. E é pra cortar o lado. É pra entendi. Deixar esse lado. Tem que cortar este lado. Entendi. Tem que seguir não certinho pode. O modelo ali. Chique. Viu?
Agora é do outro lado que tem que cortar. É. Legal. Agora eu vou colocar normal, gente. Pronto. Agora pode brincar de outro. Gente, ela está... Ela está fechada. Está fechado. Está... Nossa, que depósito. Não pode, não? Não. Olha, ele não pode. Todos que estão com esse cadeado, quando a gente tira, olha, não pode. Mas pode, ele tá. Ainda mais dá pra ganhar 5 vezes. Qual que você quer? Aventura Submarina, Trem Fantasma, Rastros Espaciais, Liga Bichinho, Tom Cupido, Super Balões, ou aperta... Oh, esse é difícil. Não, você tem que tirar isso daqui, ó. Do caminho. O pau também. E agora bate aqui pra poder quebrar. Tem que abrir lá em cima, abre logo. Isso. Vai tirando aqui o ouro aqui de dentro. Vai cair em cima do Tom, lá, ele vai ficar perdido aqui. Ai, me ajuda. Uai, meu Deus, mamãe, eu sei. Não precisa desesperar, filha. Que é isso? Por que chorar desse jeito? Perdi. Gente, vou escolher outro vídeo. E acabou. Outro jogo e acabou. Senão o vídeo fica enorme. Não lembro mais como é que é isso. Eu não lembrava como é que era isso. Perdi uma vida. Tudo bem. Mas o importante é que eu tô se divertindo. Ganhei uma velocidade. Com um coração também. Nossa, gente. Já percorreu 300 metros. 300? Acho que é, pelo que eu vi ali. Nossa, eu tô muito pequenininho, gente. Ó, 400. Gente, eu vou perder aqui. Se você se desespera... Se desespera o quê? Aí você perde. Não precisa calma, se desesperar. Calma. Eu tô super bem. Vamos ver quanto você conseguiu. Nova maior pontuação. Que legal. E é isso aí, pessoal. A gente termina o jogo colocando o Tom para dormir. Com um novo amiguinho dele, que é um robozinho. Apaga a luz, Luísa. Ai, ai, ai. Bons sonhos, Tom. E quem gostou, continue acompanhando as nossas aventuras no canal. Historinhas e jogos. Gente, olha o que ele tá sonhando. Tchau, tchau e até a próxima, pessoal.